7 anos de pastor. Jacó servia Labão, pai de Raquel. Serrana Bela. Mas não servia ao pai. Servia a ela. Que a ela só por prémio pretendia. Os dias na esperança de um só dia. Passava contentando-se com vê-la. Porém o pai, usando de cautela, em lugar de Raquel, lhe dava Lia. Vendo o triste pastor que com enganos assim lhe era negada a sua pastora como se a não tivera merecida, começou a servir outros 7 anos dizendo: mais servida se não fora para tão longo amor, tão curta a vida.